Esse aí é o Lampião aí, ó. Ferreiro de Barbela. É a Araponga do Sertão aí, ó. Cantando em pleno domingo. Tarde fria, hein? Acabou de chover. Tô aqui pertinho dele. Olha só. Ele tá dando mais de 20 cantos. Já vi ele dar mais de 30 cantos, viu? Mais de 30 cantos. Já vi o Lampião Ferreiro de Barbela. É. Lampião é o nome de fantasia dele, que eu batizei. E o nome da espécie é o Ferreiro de Barbela. Valeu, Lampião. Mais um vídeo aí pra galera ver. Só mais uma. Lindo, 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 lindo. Valeu, valeu, valeu.